especial às personas de Lucas Berry, Nicolas Otola, os representantes de Latinoamérica. E em Brasil, senhor Eduardo Franco, Sérgio Plumani, Juliana Lins e Karina Figueiredo. E agradecer também a Coltene por dar esta oportunidade de estar a banda todos em Latinoamérica, né? Nossos colegas, companheiros. E é problema que afuera lá é problema cibernético, vocês terão que ter um pouquinho de paciência com mi portunhol. Nós vamos falar um par de minutos sobre um sistema que eu tive um primeiro contato há um ano e meio. Nós estamos ubicados em um país bastante grande, em Sudamérica, e temos um estado pequeno, estado de São Paulo, é o estado mais rico do meu país. E como estamos falando por a Universidade de São Paulo, gostaria de também fazer uma apresentação para vocês. A Universidade de São Paulo é a maior universidade do Brasil e, segundo um ranking por a Times Higher Education, a Universidade de São Paulo foi a universidade latino-americana ubicada entre as 200 melhores do mundo. E o ranking dela ano passado não tínhamos nenhuma universidade latino-americana. Acá, como podemos ver, né, em 178 é nosso posto, com uma pontuação de 44,1 pontos em esta tabela. A universidade tem vários campos aislados em meu estado, e nós estamos ubicados ao centro do estado, na cidade de Bauru, que é o coração do estado de São Paulo. Né? Tem uma população aproximada de 400 mil habitantes, e esse campus é um campo pequeno da Universidade de São Paulo. Temos a faculdade de odontologia, uma faculdade de fonoaudiologia e temos aqui ao fundo lá no nosso hospital, que é um hospital especializado em reabilitação de anomalias craniofaciais. É onde eu pertenço, estou há 30 anos em el setor de endodoncia deste hospital e atualmente sou o jefe de la endodoncia. El hospital hoje dia tem esta conotação de reabilitação de anomalias craniofaciais, pero nós começamos para tratamento de las fissuras de lábio e paladar solamente, hasta 1987, quando fuimos elevados a esta condição de anomalias craniofaciais. Porque muitos dos pacientes que tinham esta fissura em lábio e paladar tinham também malformações craniofaciais. Vale dizer que em meu país, em Brasil, um a cada 650 nascimentos, uma criança nasce com esta enfermidade. Buscamos a reabilitação integral deste paciente, portanto, a odontologia desenvolve um papel importantíssimo e, claro, a endodoncia é um dos suportes para uma reabilitação completa de nossos pacientes. Então, eu sou especialista em endodoncia há um par de anos e sempre buscando alguma coisa que agilize o processo de tratamento endodôntico, que é bastante completo. Nós temos, desde o começo, ao diagnóstico, até a obturação e hoje dia, nos preocupamos muito com a restauração final. Nós temos, desde esse tempo, o conhecimento que a instrumentação é a fase mais laborada, mais difícil da terapia endodôntica. Isto é dito por nosso grande maestro Herbert Schiller.
Não há endodoncista no mundo que não conozca ou que não tenha leído este artigo fantástico publicado em Dental Clinics of North America, Cleaning and Shaping the Root Canal. E eu egressei da universidade depois de 10 anos desta publicação. Egressei em 84. E desde então eu busco um sonho para que tenhamos uma instrumentação atraumática, rápida e sim iatrogênica. Em 2012, participando do 30º Congresso Internacional de Odontologia em São Paulo, eu pude ter contato com uma empresa que já é muito conhecida em todo o mundo, é conhecida em Brasil, pero nós outros não conhecíamos esta linha tão fantástica e que nos foi apresentado pela primeira vez pelo sistema HIFIX. Uma aleação de níquel titânio completamente diferente da que conhecemos e nos foram regalados alguns kits para treinamento. Nesta película, passamos o que sempre hacemos quando adquirimos uma nova tecnologia. A primeira coisa que hacemos, buscar uma peça extraída e treinar seguindo as orientações do fabricante. Então, eu pido que tenha um pouquinho de paciência, porque esta era a realidade que todos endodoncistas deveriam ter quando conhecer um novo produto. Não crer muitos em folhetos, em las propagandas, e sim em la ciência, como vou demonstrar nesta manhã em alguns países e esta tarde em Brasil. Pero quero demonstrar que em 30 anos que eu estou trabalhando, nunca me quedei tão surpreso com esta experiência inicial que eu tive com o HIFIX. Não poderia crer que uma aleação pudesse ser das curvaturas da forma que o fabricante decidiu. Então, fomos à prova. Esse vídeo, esta película, é uma experiência assim, a primeira, o primeiro emprego em uma peça. Cometemos erros, como estão vendo agora, né? Pré-curvar esta lima tão de tamanha, tamanha massa e que não é necessário nesse momento, porque esta lima inicial, na 25-8, em realidade não deve ser a curva. É um instrumento que deve trabalhar em las porções retas do conduto, porque sua resistência é flexural, é diferente, sua resistência torsional é diferente e claro que não é tão resistência à fadiga cíclica. Pero, quando introduzimos o instrumento 20-04 dentro do conduto e sentimos a leveza de trabalhar, a facilidade que a lima alcançou a longitude de trabalho, eu não podia crer que seria tão fácil fazer uma instrumentação de um conduto. Logo passamos para uma 2504, que eu pensava que ia ter dificuldades, mas como se vê na pantalla, se foi muito facilmente. E podemos verificar que os instrumentos saliam com, vamos dizer, malogrados, né? Saíam malogrados dentro do conduto. E logo vamos passar por uma 20-06, uma conicidade bastante grande, e a ponta se queda livre. Sentimos então que o instrumento atasca em terço médio, com a ponta livre. E muito rapidamente atingimos a longitude de trabalho. Para ensanchar, né, para fazer uma prova que esse instrumento era muito seguro, seguimos com a 3004 e, para nossa surpresa, consegui levar o ensanchamento
hasta una 40 unicidad 4. Y me quedé muy sorpreso. Ok? Entonces, para no detener más tiempo, quiero les mostrar entonces que es muy seguro con movimientos de picoteo livianos. Fuimos cambiando e em um par de 8 minutos instrumentamos todo esse conduto, sendo a primeira vez que empregamos esta nova aleação, esta nova tecnologia. Então, como eu disse, uma experiência muito diferente trabalhar com uma 4004 em toda a sua longitude de trabalho. Mirem. E ao final eu vou dar alguns tips de como trabalhar com essa nova tecnologia, né? E mirem como a lima sai malograda, mas nenhuma se fraturou. Nós não excedemos a força para chegar à longitude de trabalho, sempre com movimentos pequenos de picoteio. Agarramos um cono 40, conicidade 4, e fomos fazer a prova do cono, né, antes de fazer uma obturação com um sellante. O cono chegou à longitude de trabalho muito facilmente. Fizemos uma boa irrigação para sacar a viruta de dentina, porque se cria muitas virutas. Nos parece uma aleação bastante blanda, mas tem muita força para desgastar a dentina. E para nossa surpresa, o cono abotonou dentro do conduto. Então, pensei, aí sim está um sistema que devemos estudar mais. E em 2012 não tínhamos muitas publicações sobre o sistema Hyflex. Então, buscamos atualmente na literatura e a ser uma condição científica sobre esta visão deste sistema Hyflex. Quando trabalhamos com a aleação convencional de níquel titânio, temos algum problema, né? Chamamos de aleação convencional de flexibilidade com memória. Então, quais são os problemas principais? O instrumento sempre tem um bom aspecto, ou seja, não nos avisa quando vai se fraturar. Por isso que as aleações convencionais têm um nível de fratura muito elevado. A atuação nas curvaturas, sempre em lado anticurvatura, há um desgaste mais grande, evidenciado muitas vezes por excesso de trabalho por operador. Essa aleação encubre desgastes e cria muitas coisas contrárias, dando possíveis falhas na área de toque. Com relação aos instrumentos que estão sempre com bom aspecto e o maior índice de fratura, podemos indicar muitíssimos artigos, porque a literatura atual está muito preocupada com os níveis de fratura. E vocês podem ver, quanto maior a massa dos instrumentos, maior o nível de fratura, porque os instrumentos sofrem a fadiga cíclica, que muitos dos clínicos não se atentam para este caso. Pero nós que fazemos as investigações, conhecemos que os instrumentos mais delgados e com menos massa têm menor possibilidade de fratura. Então, para não termos uma obturação mesclada com sellante, e por fim, a fratura relacionada à fadiga cíclica, porque todos os instrumentos têm um momento de fratura. Eles estão programados, entre comillas, para que em um momento tenhamos esta fratura. E essa fratura não é nada desejável.
quando eu comecei a trabalhar com ele, o sistema Contec foi o primeiro sistema de níquel titânio que empregamos, sistema rotatório que empregamos. Havia alguns professores que diziam que os instrumentos avisavam, tinham um ruído antes de se fraturar, pero os instrumentos não avisam quando vão fraturar. Com relação à atuação das curvas e da força contrária, né, eu, em minha tese de PhD, orientado pelo professor Renato Leonardo, pudemos trabalhar em blocos pré-fabricados com raio e curva, grau de curvatura elegidos, pudemos verificar que os instrumentos não deveriam trabalhar como se recomendava ao ano de 2000, com três picoteios em longitude de trabalho, porque com três picoteios cambiávamos o ângulo, diminuindo demasiado o ângulo da curvatura, denotando que havia um desplaçamento do centro do instrumento. Não importa se era com a técnica Quantec, grupo 1, Quantec reduzido, grupo 3, Quantec total, e grupo 2, sistema Paul era. Então, de aí nasceu a ideia de que os instrumentos têm que chegar à longitude de trabalho e já serem cambiados. Nunca dar 3, 4 picoteios em la longitude de trabalho. Então, depois do congresso de 2012, eu tive uma invitação para conhecer realmente o sistema Hyflex. Estivemos em um lugar muito feio, né, muito feio, em Cancún, né, nada quer ir, nada quer conhecer, né, onde desfrutamos da ciência, da amistade e deste mar maravilhoso, que é um sonho, é um sonho. Aí pudemos estar com a doutora Bárbara e com o doutor Antônio de Grécia. E aí fomos realmente conhecer a parte científica deste câmbio do ADN do níquel titânio. Em uma investigação de Shen, pudemos verificar que de Shen e também de Luca Testarelli, podemos verificar que a diminuição do níquel houve um aumento da fase martensítica, dando uma flexibilidade mais grande ao Hyflex CM, com esta nova avaliação. E o fabricante determinou uma sequência operatória que nós outros chamamos uma sequência de longitude única, porque não somos nós outros que elegimos a longitude que trabalhamos. É o único instrumento que devemos elegir a longitude, é o primeiro, número 1, que é um instrumento 25 com densidade 8, porque sabemos que quando a massa é grande, o instrumento não deve sobrepassar porções curvas, porque a fratura pode estar relacionada à questão da fadiga cíclica. Os demais instrumentos, sim, sempre a longitude de trabalho, e vamos elegir o diâmetro de ensanchamento baseado em la anatomia que apresentam os condutos. Pero, na película que eu demonstrei, em primeiro caso que eu fiz, consegui em um canal curvo levar hasta um instrumento 40 com densidade 4. Mirem que manualmente um instrumento 40-02 já seria muito difícil de chegar à longitude de trabalho. Bueno, esse instrumento tem algumas particularidades. Tem banda de colorizo, né, de acordo com o color da banda, é o diâmetro de la punta, de milímetro inicial de la punta. Atualmente, os stops vêm com um color que determina a sua conicidade.
Os stop gris que representam instrumentos com conicidade 4. Os rosados, conicidade 06 e 08, color naranja. Na parte ativa, tem 16 milímetros, seguindo o padrão ISO. E o ângulo de corte é positivo para promover um maior desgaste e uma maior limpeza do conduto. A ponta é inativa, ou seja, todos os instrumentos não têm poder perfurante. E para aumentar a flexibilidade, o fabricante isso é com que os instrumentos mais delgados tenham base quadrangular, e isso dá uma segurança mais grande, um poder de penetração inicial mais facilitado por a base ser quadrangular. Pero, os instrumentos mais anchos necessitam de ter base triangular para ter menos massa e, claro, maior flexibilidade. Então, se de 30, os instrumentos com calibre 30 e maiores têm esta base triangular, e todos os instrumentos com conicidade 06 e 08 têm também de burro triangular. Quais são as vantagens que tem esta memória controlada? Primeiro, superior abordagem do conduto. Segundo, excelente resistência à fadiga. Terceiro, propriedades regenerativas. E, claro, que eu considero a melhor de todas, permite uma melhor conformação de los condutos. O que seria uma superior abordagem do conduto? Ao contrário do níquel titânio convencional, nós outros podemos pré-curvar nossos instrumentos e buscar, muitas vezes, condutos difíceis de buscar, muitas vezes, até manualmente. Nós outros teremos um artigo que está submetido e vai ser publicado este ano, onde instrumentamos com uma pré-molar com 2 raízes e 3 condutos. Coisa que buscar este conduto com uma aleação de níquel titânio convencional seria praticamente impossível, né? Instrumentamos um dos condutos tranquilamente e quando fomos fazer a prova de cono, descobrimos que teria uma terceira ramificação. Então, este caso clínico, que já temos um controle de 6 meses e já tem uma redução de la lesão, está submetido e vai sair publicado este ano. Um tip que nós outros lhe damos, quando trabalhamos com níquel titânio, nós outros sempre fazemos um trabalho master foramen com a lima 8 e 10 e com a lima 15, estabelecemos a longitude de trabalho a menos meio milímetro e não a menos 1, como recomenda a literatura, porque este limite muitas vezes, como não temos a um controle absoluto do níquel titânio e muitas vezes não estamos acostumados com a sequência, podemos ter uma perda pequena de longitude de trabalho. Então, estabelecer este limite é muito importante. É um tip, e claro que muitas escolas adotam essa sistemática de trabalho. Por exemplo, neste caso, né, que se foi removido um instrumento fraturado e é onde se foi feito ensanchamento para sacar esse instrumento, houve a formação de um escalão apicado, um escalão na porção cervical. Claro que uma aleação de níquel titânio convencional não iva a ser esta curvatura. A tendência do níquel titânio convencional seria desplaçar cada vez mais. Uma cortesia do Dr. Rafarnia, com relação à resistência à fatiga, temos hoje em dia muitos casos na literatura. Quando começamos, só teníamos os testes internos do fabricante, e aí
começamos a verificar na literatura que esta aliação tem, comparado com as outras ligas, 300% mais resistente à fadiga cíclica. Este artigo de Shen, como eu disse, ele estudou a propriedade física desta aliação, este câmbio de ADN, e quer que se pudo verificar a grande resistência à fadiga cíclica e também a fadiga torsional que o instrumento pode apresentar. Com relação a esta investigação de Rubini, né, que já estamos em 2013, comparado com instrumentos empregando a rotação contínua, a aleação CM foi feita com movimento de reciprocidade. Aí abre um novo caminho, para que nós outros pudamos trabalhar com esta aleação. Ojalá com um movimento de reciprocidade. Pero o que mais nos chamou a atenção foram as propriedades regenerativas. Porque quando terminamos, sempre quando terminamos os casos, as limas estão malogradas. E de uma forma que, quando nós outros pudemos trabalhar com um esterilizador de bolitas de vidro acalentadas, os instrumentos rapidamente recompuseram e chegaram à forma original. Quando não volta à forma original, os instrumentos têm que têm que ser desechados, descartados. Então, esse novo ADN, como eu disse na investigação de Chen, permite então que os instrumentos com essa aleação tenham o menor índice de fraturas. Pero, mesmo que os instrumentos voltem à forma original, Chen e colaboradores, né, recomendam que os instrumentos devem ter ao máximo 3 usos, né, que seria uma boa quantidade, dando-nos uma relação custo-benefício muito elevada. Claro que nós outros em nossos países, nós outros em países terceiro-mundistas, buscamos trabalhar com o níquel titânio não só uma vez, pero como demonstra essa investigação de Shen, seria uma irresponsabilidade trabalhar mais de 3 vezes. E com relação à conformação, desde o primeiro conduto que fizemos até os últimos que hemos feito, esta semana hicimos 2 casos, os casos quedam muito bonitos, muito bonitos. Acá um caso de nosso grande amigo de Argentina, Dr. Santiago Freilich, que nos enviou como cortesia para ponermos em esta classe, um caso com uma curvatura bastante acentuada. Vemos então que o instrumento respeita muito esta curvatura. Afuera, na parte estética, uma coisa que é muito importante, esta investigação recém-publicada, março e abril de 2014, que pudemos ver menor quantidade de detritos excluindo através do forame. Claro que nos casos de necropulpectomia teremos um baixo nível de reagudecimento ou reagudizações. A sequência que o fabricante nos recomenda, e é a que seguimos, então seria inicialmente com explorar com uma OTDS até o forame e com uma lima 15 até o limite menos meio milímetro. E aí, trabalhando com a sequência que o fabricante nos recomenda e com os movimentos livianos de picoteio. E aí temos uma película para que vocês vejam, e quando atingimos a longitude de trabalho desejada, automaticamente devemos parar os movimentos executados e cambiar de instrumento. Na prova del cono,
E aí toda a sequência em nosso serviço. Na molar como na curvatura, né? E que conseguimos uma 40 em mesovestibular e em lingual, mesolingual, somente esta lima 30. Esse caso de o mesmo Luiz, 2508, aí passamos uma 2004, 2504, em la sequência é o instrumento 2006, para preparação do terço mediano. E aí vamos ensanchar mesiales de molares com a 3004 e 4004. Mirem que os mesiales seguimos hasta 4004. E a distal 5004. Obturado com a técnica del cono único, que não necessita descer, que é a técnica que empregamos. Uma molar com uma curvatura em área cervical, uma área muito perigosa. Por isso devemos trabalhar com muito cuidado com a 2508. E aí quando hacemos a condutometria, vemos que os instrumentos entram com bastante facilidade. Na prova do cono, dois conos 40 em la mesiales e um cono 50 em la distal. Prueba de la obturação. Prueba de la obturação. Vamos seguindo um pouquinho mais despacio, há um certo delay. Aí está a prueba de obturação e la molar que eu terminei. Este outro caso do Dr. Santiago Fragilic, né, e que determina uma longitude correta e que permite um reparo mais pronunciado em basicamente ano e 4 meses, ok? Outro caso do Dr. Ricardo Caicedo. Eu posso dizer como uma experiência personal, né? Que realmente a coltene tem uma linha voltada para a endodonça que nós em Brasil não conhecíamos. Conheciam em separado, pero esta nós chamamos de ruta del éxito, porque agora estamos começando a trabalhar com a ruta flow, que facilita muito mais este processo que para culminar com a obturação de los condutos. E claro, nossa preocupação hoje dia com a recontaminação de los condutos. Então necessitamos de fazer uma reconstrução mais temprana possível. Afuera que temos a sequência indicada por los fabricantes, nós temos como montar uma sequência própria com instrumentos mais delgados que permitem trabalhar em condutos mais curvos e mais estreitos. Desculpem por este portunhol, né? E também eu tentei falar um pouquinho mais rápido para recuperar o tempo perdido. E uma frase do Dr. Túlio Olano, que é o companheiro que me ajudou a montar toda esta classe. E sem ele, seguramente, as coisas não teriam saído tão bem na apresentação. Os projetos mudam, a tecnologia também. O que não muda é a vontade de fazer as coisas cada vez melhor. Eu quero agradecer por sua cordialidade e por nos fazer compreender. Quero agradecer a Lucas e Nico, porque são tão amáveis, tão solícitos, me respondem pronto. E a Joaquim, que está aí nos apoiando, estaremos em México. E agradecer a todos os que estão na conferência e pedir desculpas por este portunhol e agradecer por esta paciência que vocês tiveram, principalmente ao começo que houve esse problema de transmissão. E decidi que estamos sempre à disposição de todos. Esperamos que este primeiro contato, nós sigamos sempre em esta família Coltene. Muitas graças.